A Academia das Artes, Cultura e Letras de Marataízes e do Estado do Espírito Santo orgulhosamente apresenta o documentário Encantos do Vale. Encantos do Vale é uma websérie documental de 10 episódios que utilizará a literatura capixaba como principal ferramenta, promovendo um olhar crítico sobre 10 obras e seus escritores de grande destaque aqui no Estado do Espírito Santo. Renomados escritores, educadores e historiadores de Marataízes, Itapemirim e do Estado do Espírito Santo apresentarão em cada episódio da websérie curiosidades históricas, culturais, sociais e políticas, alinhando uma trajetória documental de nossa raiz e identidade histórica, desde o século XIX até a atualidade. Encantos do Vale contará com a participação mais especial de célebres convidados, que, por meio de seus depoimentos, irão analisar autores e obras, destacando as histórias de Marataízes e Itapemirim. O documentário apresentará rigor de fatos e personagens importantes, precisão literária, concisão de depoimentos de autoridades, coesão de documentos fotográficos que assegurem o reconhecimento material e imaterial da nossa história. Autores convidados ou representantes das obras: João Galberto Vasconcelos, Maria Clara Medeiros Santos Neves, Luciano Rettori Moreno, Ronald Vanderlei Mignone, In Memoriam, representado por Ricardo Vanderlei Mignone, José Coco Neto, Alfredo Enéas Alves, Renan do Nascimento Barbosa, Bárbara Pérez, Alci Bittencourt, Padre Josimar Pirovani. Obras abordadas: A Invenção do Coronel, de João Gualberto Vasconcelos, Diários das Visitas Pastorais de 1880 e 1886, de Dom Pedro Maria de Lacerda, com coordenação de Maria Medeiros Santos Neves, Itapemirim, Como Tudo Começou, de Luciano Rettori Moreno, Crônicas da História de Marataízes, de Ronald Mignone, Do Verso à Canção, de Evandro Moreira, Casos e Causos de Itapemirim, de Alfredo Enéas, Domingos José Martins, Grandes Nomes do Espírito Santo, com a coordenação de Antônio de Pádua Gurgel, Contos, Causos e Encantos de Marataízes e Itapemirim, de Bárbara Pérez, Do Outro Lado do Muro, de Alci Bittencourt, e A História da Igreja de Nossa Senhora dos Navegantes. Entrevistados, depoimentos sobre as obras: Maria Clara Medeiros Santos Neves, Ivilise Soares, Márcia Bittencourt, Laís da Silva Tavares, Bárbara Pérez, Ricardo de Oliveira Lemos, Carlos Fernando Lima, José
José Coco Neto, Dr. Sérgio Dário Machado, Dr. Lanúcio Pimentel de Resende, Dr. Roberto Jorge Messer. Os episódios de Encantos do Vale estarão disponíveis na plataforma digital do YouTube nos canais Encantos do Vale e da Academia Marataizense de Letras. Aguarde os episódios! Contamos com sua presença virtual!